Aí, Diego, beleza? Cara, a bomba d'água chegou aqui, ó. Eu pedi do Evo, tá? Que dá certinho. Por quê? Porque a hélice é maior. Essa é a sua, ó. Realmente ela é nova, é da SKF, ó. Ela na mão, que você tem que ir aqui pra ver, né? Na mão, fica como se estivesse raspando, bem de leve. Aí creio eu que com o carro esquentando, ele faz o barulho de como fosse o rolamento pegando alguma coisa, que é aqui nessa parte aqui, ó. Que é o rolamento aqui dentro, né? Aí você sente na mão. Aqui no ouvido aqui não adianta fazer que você não vai conseguir ouvir. E aqui é do Evo, ou seja, ó, você vê a hélice é maior, ó, maior que essa aqui, ó. Então, ou seja, a circulação de água vai ficar bem melhor agora no seu carro, tá bom? Eu optei por colocar esse. Eu gosto de colocar esse, ó, o Evo, né? Que dá certinho. Beleza? Marca boa, Indisa, tá bom? Pra deixar o seu carro filezinho, cara. Beleza? Poucas pessoas sabem disso. Ia colocar desse aqui, ó. Sim, é bom, mas esse aqui, olha o tamanho da hélice, que diferença. Certo, meu amigo? Tamo junto, hein? Vou montar aqui agora.